A gente olha para o segundo dia do Fórum Esfera Brasil com um dos temas mais debatidos, que foi o cenário econômico, com foco na alta carga tributária paga pelos empresários e a calibragem da taxa de juros pelo Banco Central. Renan Fiuza traz para a gente mais informação. No último painel do Fórum Esfera, o fundador e presidente do Conselho da MRV Engenharia e também controlador do Banco Inter e da CNN Brasil, Rubens Menin, e Roberto Campos Neto, presidente do Banco Central, compartilharam suas perspectivas sobre a economia do país e a política de juros do Brasil. Rubens Menin defendeu a independência do Banco Central e destacou, sobretudo, a importância de calibrar de forma correta a taxa de juros. Menin ressaltou ainda que a economia real está funcionando e crescendo e enfatizou que não podemos, de maneira alguma, criticar o Brasil. No entanto, alertou que a carga tributária chegou ao limite, tanto para empresas quanto para pessoas físicas. Quanto tempo nós vamos aguentar um juros real de 6%? Acho que não aguenta muito mais, não. Isso é preocupante. O investimento acaba. Mas o investimento fica baixa. As empresas não conseguem investir. Então, isso nós temos que discutir. Eu acho que talvez seja a discussão mais importante que nós temos que ter no Brasil hoje, é juros real por quanto tempo. Já o presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, defendeu a política de juros adotada pela instituição e afirmou que o trabalho da Selic, feito com credibilidade, faz com que a taxa de juros caia. Campos Neto também destacou que o Banco Central tem uma meta determinada pelo governo federal e garantiu que vão entregar a inflação dos últimos 4 anos acumulada mais baixa. Isto é um ganho. Porque o que acontece quando a inflação sobe, às vezes os empresários não sentem tanto, às vezes os bancos não sentem tanto, mas eu garanto para vocês que a população de baixo sente e sente muito. E se a gente olhar os últimos artigos que foram escritos nos jornais, se a gente olhar os últimos estudos de desenvolvimento e estudos de equilíbrio social, mostram que a inflação alta é o que causa o maior desequilíbrio social.